Essa é uma das histórias e das lembranças mais assustadoras que me perturbam até hoje. São momentos bons em meio a lembranças de medos daquele dia. Então, vamos lá. Era uma tarde ensolarada de verão e eu estava super empolgado para passar alguns dias no sítio dos meus avós. Desde criança, eu e minha família costumávamos nos reunir lá com o resto dos meus familiares, primos, tios e todo o resto. Era sempre muito bom estar junto de todos, mas com o passar do tempo e depois da morte dos meus avós, as visitas se tornaram menos frequentes, até que ninguém se reunia lá há anos. Até que meu pai decidiu que era hora de voltar e passar alguns dias por lá, nem que fosse apenas nossa família. E claro, eu fiquei muito animado em revisitar os lugares que costumava brincar quando era criança e reviver todas aquelas lembranças. No entanto, algo assustador aconteceu durante essa visita que eu jamais esquecerei. Quando chegamos ao sítio, encontrei alguns amigos que moravam por perto. Aquele tipo de amigos que sempre nos fazemos nas férias. E eles de cara me contaram que tinha um antigo celeiro que ficava em uma parte isolada da propriedade e que havia rumores de que este celeiro era assombrado por um fantasma que aparecia todas as noites. Logo eu, curioso, decidi me aventurar e ver se aquilo realmente era verdade. Então, chega a noite e minha família tinha o costume de fazer uma fogueira e assar churrascos e comer e beber até tarde. Então, lá por volta da meia-noite, eu, junto com alguns amigos que estavam lá na minha casa, resolvemos que era hora de ir ver o tal temido celeiro. Então fomos, e ao chegar lá, o clima era estranho e desconfiador. Havia apenas os barulhos dos grilos. E então resolvemos entrar, e com todo aquele silêncio ensurdecedor, de repente ouvimos um barulho de cavalo relinchando. E realmente isso já tinha me assustado bastante, mas o problema era que não havia mais nenhum animal ali. E foi aí quando percebemos que algo estranho estava acontecendo. De repente, um dos meus amigos ficou congelado, começou a tremer e gaguejar. Quando perguntei o que havia acontecido, ele simplesmente levantou o braço e apontou para o fim do celeiro. E então eu vi uma figura em forma de pessoa que estava pegando fogo e caminhando em nossa direção. E naquele exato momento fiquei sem palavras, sem reação e sem saber o que fazer. Por algum momento cheguei a pensar que estava sonhando, mas não, aquilo era real. Tinha um fantasma vindo em nossa direção. E com todo aquele medo e terror tomando conta de mim, e aquela assombração vindo em minha direção, em um movimento automático do meu corpo, puxei meu amigo pelo braço e, sem olharmos para trás, saímos correndo de volta para minha casa.
E ao chegar, eu ainda não estava acreditando no que tinha visto há pouco. Meu amigo estava em um estado de choque. E quando chegamos, resolvi contar diretamente tudo para o meu pai, que por me ver daquele estado e meu amigo pálido e abatido, procurou saber o que era. E ao dizermos, é claro que ele também ficou chocado, mas em seguida, o pai desse meu amigo que também estava na casa foi logo dizendo que havia ouvido falar que há muito tempo atrás um homem muito cruel e violento com os animais costumava trabalhar no celeiro e que de uma forma inesperada morreu em um incêndio há muitos anos naquele celeiro em questão. Desde então, muitas pessoas tentaram reformar o celeiro e até mesmo criar animais lá, mas todos os animais acabavam morrendo misteriosamente. Mas muitos por ali nas redondezas acreditam que a alma do homem ficou presa ao celeiro e que toda noite ele aparece pegando fogo para mostrar como ele morreu. E depois desse dia, eu nunca mais voltei ao celeiro e nem no sítio. E sempre que passo pelo sítio dos meus avós, uma vez por outra, sinto um arrepio na espinha e lembro daquela noite como se fosse hoje. Aquele foi um dos momentos mais assustadores da minha vida e tenho certeza de que nunca mais irei esquecer do celeiro mal-assombrado. Bom, se você gostou dessa história, por favor, nos apoiem, compartilhe, escreva o que achou da história e deixe o seu like. Muito obrigado e até a próxima história.